mas por que tu tá chorando tanto? É porque ela tá sem papel. Chama ela pra ficar em pé, ver se ela fica. Fica em pé. Ó. Chama ela pra ficar em pé. Fica em pé. Corre. Ela não corre? Pergunta. Deita. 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 Dá tchau pra ela, vamos embora? Tchau. Ela vai ficar com saudade. Dá tchau pra ela, tchau.